Sejam muito bem-vindos ao seu novo imóvel. Na cidade de Praia Grande, um conceito em condomínio, qualidade e conforto. Entrada facilitada e parcelas de 120 vezes direto com uma construtora. Vem conhecer esse imóvel. Cozinha central estilo americana e o imóvel já está totalmente planejado. Churrasqueira pronta para receber toda a sua família. Espaço aqui tem de sobra. Sobrados com 2, 3 e 4 dormitórios, localizados no mesmo condomínio, alto padrão e exclusivo na cidade.